Tempo badak centro bambu se halo destruição ba matéria prima sira na Bela Bele uzona. Diretor Executivo Instituto Público Bambu Tibar Hatolia Hirakne, tamba matéria prima sira nebe governo anterior produz baracona, mas ve agora la Bele usa tamba lahukona, tamba ne ia tempo badak se halo coordenação ou entidades relevantes sira atu halo destruição. Reprodutiva fila fale ba ia bambu pellet. E a tempo para como se te se demonstra. Bambu pellet de funciona, usa. E a sua usamos a tomar a solução para a itania suno ai e sira na vela para a sua família. E a música se convida e todo o ser mais fila para a tal amse. Convidamos a entidade sira e o governo está e a gente ou sira, o que se se amse a feira especial. Dementuida, usa a tomar a copera. Amigos parte do Instituto do Central, pensamos que ele, através do apoio da Bemaria, apoio parte da Bemaria, parte técnica, indústria e habilidade da Bemaria, e amigos do Belenissa, prepara recursos e da formação, vai formando o Cira na Bemaria. Durante o Centro Bambu Tibar, usa a produção na mesa, cadeira, oramatan, janela, armário, ortório, no selutan. Abraão Amaral, Gemen.